Boa noite, meus amigos, senhoras e senhores. Diego Paredão convida mais uma noite, terça-feira gostosa, véspera de feriado. Ô oh, beleza. A gente tarda, mas não falha. E hoje o programa é dominado pelas mulheres. É, quem diria, tá vendo só? Dominado pelas mulheres. Hoje eu tenho a cantora, ela que acabou de lançar um DVD maravilhoso. Certo? 14 faixas aí para vocês curtirem. Vou deixar a rede social, vocês vão ouvir, vão procurar, vocês vão gostar muito. Juliana Valiatti, eita! oi Diego, tudo Boa bem para todo mundo? Boa noite. Dizer que é uma alegria estar com todos vocês aqui hoje, né? Apresentando um pouco aí do meu trabalho. Que bom. Eu fico feliz de você ter aceito o convite. Claro que sim. Nossa, não ia perder por nada. Obrigado, obrigado de coração. E agora também eu tenho a querida. Na ta... Nayara Uritan, a gente brincou lá e eu fiquei com isso na cabeça. Nayara Uritan, que o nome, o sobrenome dela é indígena, que ela já me falou, verdade. não é isso? E a Miss Guarulhos. Boa noite, com alegria. <laughs> Nayara Uritan, aqui no Diego Paredão, muito obrigado pelo convite estou muito feliz de estar aqui. Sintam-se convidadas sempre, tá bom, Ai, meninas? Que bom. Eita, esse programa aqui é do povo, é da mulher, do homem, de todo mundo. Isso que é bom, né, Nayara? Tá vendo é só? E falam que a mulher tá dominando o mundo, a gente não acredita. Tá vendo só? Então, hein? E, geralmente o programa daí. do Diego Paredão, um grupo de samba, aí vem o cantor, um empresário, alguma coisa a conversar. E hoje a gente conseguiu rechear de mulher. Bacana. Pessoal, começa aí, ó. A nossa live já começou a bombar graças a Jeová. Ô, oh, Senhor, <laughs> obrigado. Compartilha pra gente. Compartilha pra gente. Ah, pessoal, compartilhando. Dá essa moral aí. Tem o prêmio da caixa premiada, que essa caixa premiada é um sucesso sempre, certo? Se você eu acertar vi o, o valor prêmio, que... Eu quero metade, dele. É. <laughs> Se você acertar o valor que tem aqui dentro, hoje vai ser o quê? Qual que é o prêmio? Um duplo rodízio do restaurante mexicano Dom Valdez que fica ali perto do Vila Velha, daquela rua maravilhosa em Guarulhos, com bares maravilhosos, e você vai poder desfrutar da cozinha mexicana. Eita, Dom Valdez, obrigado, viu? Coisa boa. Juliana acabou de gravar um DVD, fiquei sabendo. Sim, recentemente fiz o lançamento dele no dia 17 de outubro, lá na Casa dos Artistas. Foi maravilhoso. Foi bom, né? Foi muito bom. Eu fiquei sabendo. Foi emocionante. Que tava, cheio. tava cheio aí, o pessoal que foi para brilhantar ainda mais à noite celebridades. Tinha famosos. Tinha famosos, que eu vi famosos muito. tinha. Caju e castanha aí, Pô, grandes é legal. amigos. Tinha vários, hein? Tinha. Ex-Big Brothers, né? Você pode tá na mídia aí, tá bastante. É, você tá com a bola toda, hein? <laughs> Juliana, fala para mim, nesse, nesse seu trabalho atual, que você lançou o DVD, as faixas do DVD, todas estão aqui? Ou lá teve coisa a mais, ou você. Não, na, aqui? lá no dia do, do DVD, Sim. cantei os sucessos também, né? Fiz é, MPB, relembrando aí os velhos tempos, oh, né? Do concurso que eu participei na Rede Globo. Então, teve uma mistura. Ó, oh, no, no bom sentido da palavra, você é uma menina rodada, assim. Você já passou pela Record. Já. Né? Rede Globo. Você, você esteve em 2011 no Ídolos, é isso? No, Ídolos, no Ídolos. Foi finalista? Foi finalista. Foi um qual, grande aprendizado lá. Qual que é a experiência? Porque você tem que... É, eles te dão a música, não é isso? Sim, eles que dão a música e o tom, né? Então, então você tem que... E se você não se sentir confortável, como que você faz? Não consegue falar pra eles? Não mudam? Não, você tem que ensaiar, se dedicar e ir. Sério? É, é isso aí. Não tem choro? Não. Na minha época era assim. Ah, não deve ter mudado, não. <laughs> Eita, meu Deus do céu. Sofreu muito lá ou não? Não, tá um é, foi legal a experiência, total. né? Conheci várias pessoas, cantores maravilhosos. Que bom, graças a Deus. Tá aqui filme forte, lançando DVD, tem CD, coisa boa. Diretamente do Paraná. Paraná, oeste do Paraná, um abração para todos os paranaíses aí, né, que estão nos assistindo agora. Que bom. Compartilha a nossa live, gente, dessa moral, Diego Paredão Convida. E essa, Miss Guarulhos, Nayara Oritã. É indígena? Foi, eu mãe. Não, a achei minha, mãe... <laughs> Não, é a minha mãe ia colocar meu primeiro nome se eu fosse menino. E ela sonhou que estava grávida com um índio. Iaruritano. E aí essa na verdade é uma história esse nome, porque ninguém na minha família tem. Não achei o significado ainda, se alguém quiser me ajudar. Sério, não tem. Tenho... Mas eu sei que é algo positivo de luz para mim, porque eu sinto uma energia diferente. Índio, natureza, adoro. <laughs> que bom. Deve ser a ligação do nome. <laughs> Deixa eu te falar uma coisa. Dia 22 agora tem o concurso, né? É, pra nova Miss Guarulhos. É, Você conhece ser. as candidatas? Sim, domingo passado eu fui no ensaio lá, conversar com elas, tranquilizar também. Dar umas dicas porque uma semana antes é o momento em que as meninas ficam mais nervosas, começa a fazer aquelas dietas malucas e aí chega às vezes no dia, tá? Como eu falei para elas, tá com cara de triste porque está desnutrida. Desnutrida, desnutrida, com anemia. Com cara de Etiópia, né? O pessoal tadinho. E né? aí é o momento que a gente, assim, a gente tem que se preparar um ano antes do concurso, um né? Um ano. A pra... É, a preparação do ah, corpo. o né, é carnaval, né? Pra gente chegar é um ano. É porque às vezes tem umas meninas que exagera, acham que uma semana vai acontecer um milagre. E não é, eu me preparei quatro anos para conseguir chegar Olha que no Miss São Paulo, que era o meu maior sonho, objetivo. Você, você ganhou é, o concurso de Miss Guarulhos Isso. e automaticamente você é. ganha, Vou dar um exemplo aqui, Diego Paredão de falar, um VIP por. São Paulo é isso? É, na verdade, você ganha a oportunidade de participar da seleção. Participar da seleção. É, e a seleção é 200 cidades em que são escolhidas 20 meninas. Antigamente, né, até o ano retrasado, eram 30 meninas, 15 finalistas. Esse ano foi 20 meninas e 12 finalistas. Eu fiquei entre as 20 de 200. Parabéns, ó, que e legal. Foi... Ó, foi de bola. Guarulhos é representando Alô, meus bastidores, meus. Minha plateia, bate para pra ela aí, vai. É. Que coisa boa. Parabéns, Isso viu? Foi bem legal, tive seja... o apoio de bastante gente aqui da cidade. doutor do me ajudou bastante. A estética a Belo Charme também me preparou. A Academia Cádiz. Que bom, gente. Faz cada mais um com obrigação um porque. É, porque é Guarulhense aqui. Muito obrigado a todos que acreditaram e me deram a oportunidade. Show assim, de bola Muito legal. Que bom, viu? Daqui a pouco você vai contar a história de cada coroa que tem aqui, ó. Olha, gente, olha que bacana. É eu só vi isso aqui em filme e nos desenhos da minha filha, do Frozen, esses negócios. Fora isso, eu nunca vi, não. Achei que era de tudo fake. Mas não, existe. Pesada, ó. Tava faz, fazendo rolo com ela no meu carro já, né? Ah, não <laughs> tem valor sentimental, não tem. Juliana, vamos tocar uma musiquinha pra alegrar o coração Vamos tocar da, lá, Diego, aí pessoal? pra todo mundo, né? E pro pessoal curtir meu trabalho lá no Facebook, Opa. arroba curta Juliana Valiati. O Valiati é tudo simples, tá? Tem no final Valiati. Eu vi Uau. que você deixa simples e objetivo que é pro pessoal achar, né? Pessoal achar. Que bom. Vamos <laughs> Estou chegando a música Memória Curta, essa música de, de trabalho agora, tá? É, agora eu servo para dar amor, agora eu presto, eu tenho valor. Agora eu sou o melhor para você. E agora tem tempo, agora me liga toda hora quer saber da minha vida. Pena que demorou demais para perceber. Eu não queria dizer, mas tô vivendo melhor sem você. Eita coisa boa. Me fala uma coisa, você compõe também? Sou compositora. Compositora? Tenho uma parceria de composições junto com meu pai. Com seu pai? Com meu pai. Que legal. Como chama seu pai? Jacir. Jacir? Jacir Baliati. Ah, o bom que o direito <laughs> autoral já fica em casa, né? Então. <laughs> né? Já vai pro investimento, já faz alguma coisa do tipo. Olha que coisa boa. E me fala uma coisa, é, desses compositores de. De hoje em dia, que tem muito cara bom, tem algum que você deseja gravar um dia que... Hoje você tem um trabalho formado, mas você fala, pô, cara, no um, um próximo trabalho eu gostaria de uma música desse compositor, porque eu acho que a linhagem dele é bacana. Então, assim, eu tive um prazer imenso de gravar a música do Reginaldo Sodré, né? Que é um grande compositor, do Amado Batista, né? E pretendo sim, aí, gravar músicas, né, igual do Alex Torricelli, que é um dos compositores da música 50 Reais também, né? Ah, essa música explodindo até hoje até hoje hein? até hoje não é? ela não passou ela tá até hoje e aí você quando você você escuta todas e procura o compositor sem assim, você deixa bater no coração você fala assim cara essa música é tão boa que eu vou ver quem tá, quem escreveu Sim, e você a gente, vai a gente pesquisa também né ah, os compositores também que bacana <laughs> que é muito importante né porque o cantor ele precisa de uma música assim né para chegar e assim é nem você é compositora nem sempre o compositor ele faz coisa que serve para ele, é verdade? É verdade. Ó, oh, tá vendo? É. É cultura aqui também, viu, gente? E aí você passa para os seus amigos? Como funciona isso daí? A então, parte da composição. Agora, no momento, por enquanto eu gravo, né? Tá gravando Quem sabe todas. futuramente aí, passar para grandes cantores? Se Deus quiser. Se Deus quiser. Paula Fernandes, né? Também é uma grande compositora e faz isso daí. Marília Mendonça. Hoje a mulherada literalmente está dominando o cenário musical. Não o cenário musical, como o mundo, né? O mundo aí. Eita. Cantora também com tudo. Qual música desse, desse CD aqui seu que a galera vai no seu show e pede que marcou bastante? Além Olha, dessa uma que música você que cantou. marcou bastante foi a música Mais Você Foge de Mim, né? Que foi no. No começo do ano eu fiz uma parceria junto com o Amado Batista Que legal né? Divulguei em todo o Brasil É a música Mais Você Foge de Mim Mais Você Foge de Mim É, Mais Você Foge de Mim Pode crer E ela? é uma composição minha essa daí Ó, oh, tá é vendo? Só que chique Mais você foge de mim Você nem liga pra mim Sempre dizendo assim Que um dia você voltará mas você foge de mim. Você nem liga pra mim. Sempre dizendo assim: Que um dia você voltará. Mas você foge de mim. Foge não, miséria! Fica aqui com a gente! <laughs> Coisa boa, oh meu Deus do céu. É muito gostoso, uma véspera de feriado, você tem um musical, você abre o seu celular e ter lá um pessoal cantando, pessoas bonitas participando da sua live. Muito obrigado pela presença novamente. Agora, o Nayara, me fala uma coisa. A história dessa coroa aqui, ó. Essa coroa. Essa é a mais polêmica. Eu não vou pôr não, porque eu sou cabeçudo. Pode vai que eu trinco essa miséria aqui. E eu tô sem seguro. Ah, Essa é a mais polêmica a mais polêmica, porque foi a partir dela que eu comecei a participar de outros concursos. Qual a idade você tinha? 19. Eu tenho hoje, desculpa a pergunta. Tcharam. Vamos fazer aquele super zoom, né? 24! <laughs> é 24 porque anos. só pode ser Miss até 25, né? Infelizmente. Mas eu consegui. Tem carreira final... curta, assim? Sim. Poxa. É. Porque eles acham que o que Que a mulher não serve não, mais? porque que que é? Miss não pode ser casada, não pode ter filhos. Então e se você não eles... quiser casar até os 40? E não ter filho até os 40? E aí? Ah, também. Não é? Daí não pode mais ser, não que... pode mais competir, né? Essas que coisas. No caso, você já ficou uma figura marcada representando Entendi. aquela cidade. Você já participou de outros concursos, que nem eu participei do, da cidade para ir para o estadual. E do estadual eu iria para o nacional, mas daí não. Eu fiquei no estadual mesmo e valeu a experiência. Valeu a experiência, você sentiu um gostinho ali. Me fala uma coisa, você falou agora de, de cidades e tudo mais. Se você ganhar em Guarulhos, um exemplo, 2014, você pode, de repente, disputar Bertioga em dois, no outro ano? Ah, depende da organização, né? Hoje, antigamente Com tinha regras não que não podia, <laughs> que nem nome São Paulo. A que ganhou já tinha participado do Miss Brasil, já tinha representado outra cidade. Então, aí não podia. Depois eles foram lá e mudaram as regras só para permanecer. Então, infelizmente, às vezes a organização permite, outras não. O Miss Guarulhos, eu gostei da organização, Sim. por isso que eu continuei participando pelos outros anos porque eu via a seriedade nisso que eles priorizavam quem realmente era nascido mesmo na cidade. Conhecia a história, morava aqui mesmo, e isso é legal porque eles dão oportunidade para quem realmente está naquele local, Sim. né? quem realmente quer representar, não e de outra cidade, não sabe nem Entendi. a história, nem o que está acontecendo. Vai lá e... de gaiato, né? Tô aqui, assim, Só para se aparecer, Entendi. aí fica fácil. Entendi, é, tem que ter uma. Tem que ter regras, né? Senão também vira bagunça. Vem gente lá do Amazonas é. para participar de guarulhos e vice-versa. Pelo menos a básica eles mantêm, né? Que é os 25 anos, não casado, não ter filhos. Imagina até os 30 aí assim. Eu é achava ruim, que isso né? daí que você falou agora, para mim era só no, tipo, nacional, entendeu? Quando é Miss Brasil que fala? Isso. Então, eu achava que era só quando eu chegasse é, lá. É, mas daí tem etapas, pensei, né? Os era... concursos antes para você chegar no Miss Brasil. Você e tem você... que competir alguns antes. Competir alguns anos. E quando, Se você tem que começar cedo para você, pela escala, Não, chegar até o Miss, de, o Miss Brasil. De alguém descobrir, no caso. Ah. No caso, tem. É, você entra para o estadual, depois para o nacional, depois o internacional. Aí, Entendi. Conforme você vai passando os concursos, você vai participando de outros maiores. Ah, legal. Só que aí, para você chegar num outro maior, num nível nacional, você tem que ter um título. Da sua, do, do seu estado, do seu país, para você representar lá. Bacana. O importante é não desistir, você é. conseguiu e chegou onde você quis, na Bom, verdade. Né? Demoraram ainda um pouquinho, uns 15 dias, porque foram 200 cidades, eles não estavam encontrando os perfil, tudo. Foi bem difícil, assim. E adrenalina, né? Imagina ficar duas semanas lá. Será que conseguiu? Será que não? Mas valeu a preparação. Valeu a pena. Um é. ano se preparando, né? Que você falou que é. é. Tem... Tá vendo só? Juliana, bom, né? essa, cantora, essa cantora brilhante que tá aqui hoje, quanto tempo você canta, quanto tempo você tá na, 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 na batalha da música? Eu comecei a cantar com seis anos de idade. Seis anos Seis de anos, aí sempre com incentivo de toda a família, que né? Que bom. Que agradeço, até meu pai está aqui hoje. Ele é seu pai, né? Meu pai. Suspeitei desde o princípio. Oh. Como diz o Japolim, né? Acompanhando e... Lá no oeste do Paraná, cantei muito em festivais, que Sim. foi um aprendizado. Mas isso no... a partir dos seis anos? A partir, assim, dos, seis, tipo, a partir até dos seis anos. O... Eu... 14, 15 anos? É, você eu já cantava tava... em festivais e também eu participei de uma banda dos meus primos, que era Juliana, Marcelo e Leandro, onde a gente cantava muito no Paraguai. No Paraguai? No Paraguai, até tá? que ela então, um você beijão pra pra todo mundo lá do Paraguai, pô. né? Porque... Aí agrade agradecer o carinho, o pessoal que curte nas redes sociais. E recentemente estava em La Paloma. Aí, teve um pessoal Olha. que lembrou de mim depois de 18 anos. Conseguiram lembrar? Lembraram, porque... daquela menininha que Acontece cantava. Acontece muita coisa, na verdade, né? Então... É, daquela menininha que cantava, né? Lembraram. É, foi uma experiência maravilhosa. E sempre assim, amei muito a música. Batelei muito. E no ano de 2000... É, eu estava cantando lá no barzinho da minha tia, em Porto Mendes. Da sua tia? É, em Porto Como Mendes. Como chama? Nilce. Bar, você lembra? Não, a sua tia Eu o bar, você lembra? Era, era Mercado Valiate, né? Legal. Leva o seu nome, né? A família lá deve ser bem <laughs> estruturada. E daí eu estava cantando lá e o pessoal estava filmando o seriado A Saga e virou cantar aquela menina. E me deram o convite para participar do concurso da Rede Globo, Gente Inocente, onde Sim, o Márcio Garcia, Garcia apresentava na época, né? Daí, naquele ano de 2000, eu participei, fiquei em primeiro lugar do Brasil. Fiquei Olha. três anos contratada pela emissora, fazendo especiais, né? Bacana. Shows. Foi muito bom. E desde então sempre aí cantando, me dedicando, fazendo abertura de shows. Isso só aumentou a vontade de, de cantar continuar cantando, né? Só, só. Sempre gostei muito, uma paixão grande, né? Eita coisa boa. A e... música, ela é muito boa, né? Ela, você consegue expressar alegria, tristeza, tudo na música, né? Tudo sem, na música. Sem, sem ninguém, e você magoa ninguém? Você canta eu, eu lá e. No concurso lá eu cantei clássicos da MPB, né? Por isso você, até... lembra? você lembra? Você lembra que cantou? Por isso, até que no dia do lançamento lá do DVD, fiz um especial aí com os clássicos. Eita Lá no DVD também tava Sula Miranda Sula grande Miranda Grande cantora Eu conheço pessoalmente, mas um dia <laughs> vira conhecer, um beijo Geisa Arruda Geisa Arruda Fala aí Geisa Arruda, eu quero mandar Não só um beijo para a Geisa Arruda Mas também para ah, o Cauê Cauê Um abraço, um beijo, um abraço Pessoal né? maravilhosa Gente boa demais, boníssima Cauê, Estava com a gente aqui. na produção lá do DVD Isso então então, eu sei, bom. eu lembro disso daí, me mandou, vi fotos, não consegui no dia, porque foi numa terça-feira que eu lembro. Terça-feira. Tá vendo só que o é Gaiato? <laughs> eu lembro, eu tinha programa, mas fui convidado, eu ia, a gente ia fazer a cobertura lá, Diego Paredão ia fazer uma externa, ia ser a primeira externa nossa. Olha só. Mas infelizmente calhou de ah, ser no, no mesmo dia do ao vivo. Pena. Mas vai ter outra oportunidade, não vai? Com vai certeza. Até quero mandar um abração para Lilian Gonçalves aí, obrigado pelo convite, de convidar para fazer o lançamento na linda casa lá. Show de bola. Artistas, foi maravilhoso. Vamos relembrar aqui um pedacinho da, da, da música do concurso? Pode ser. Eu adoro Elis Regina, pessoal, né? Então, cantar uma capela aqui, o Bíblia do Equilibrista. Vem. Essa música é show, é assim, hein? Sim. Caía, até de feito um viaduto e um bêbado trajando luto Me lembrou o querlitos, a lua Tal qual a dona de um bordel Pedia a cada estrela fria Um brilho de aluguel Relembrando aí, né? Clássicos de Elis Regina. Elis Regina é sempre muito bom escutar, né? Assim, acho que ela foi uma mulher muito de sorte que ela, tudo que ela cantou Caiu na boca do povo e eternizou. E eternizou. Ela tinha uma alegria, né? Um brilho aí no olhar, né? A Qual outra cantora que ela? você gosta? Olha, são tantas. São né? tantas? É, eu me Vamos expeli... falar de eu, viva? Eu me espelhei assim bastante <laughs> nela, né? Elis Regina, né? Que eu me espelhei bastante, me Na época também. E você ah, é tão Sandy nova Sandy né? Né? Você lembra? <laughs> oh, se eu te falar que eu ia falar da Sandy, <laughs> você vai falar que é, é caô meu, né? Mas Sandy eu ia, ia falar da Sandy também. Cantei muito, hein? Cantou? Com meu primo, com o meu primo, Marcelo. Boa... A gente cantava, Mas era é, cover não, é, total do, do Sandy Júnior ou não? Não. É... Fazia de tudo um pouco e incluía é... Sandy Júnior. No começo era mais Sandy Júnior, né? <laughs> Vamos construir. Olha. assim, Dig, Dig, Joy, Dig, Joy, é. Popói. Lembra, Sim. né? <laughs> Lógico, lembro. Eu gostava do Era uma vez. Era uma vez? Ai, uma era casinha no meio do. O meu pai, ele que tocava o violão, tocava lá o é teclado, acompanhava. É muito bacana o apoio da família, sabia? Pro é, músico, é, é, pro é muito, artista. É muito importante ter esse apoio. Você, por mais que você. É, não que você erra, mas quando você, sabe, não foi aquele tiro certo, mas você tem o apoio da família, você tem força para continuar. Isso é, é muito com bom, certeza. né? Coisa boa demais. Você, agora eu quero ver Sandy Júnior. Ai, ai, nem, ai, tá brincando. Nem que seja na capela. Vamos ter que lembrar em quanto tempo atrás. <laughs> ah, não, isso aí 20 anos, eu acho. 15 eu ou 20? Não, não, 15, uns 15. Tá, vamos tentar aqui. Vamos construir, vocês lembram? lembram vou, ou não? De nome eu não vou lembrar, não. <laughs> agora pegou eu no eu pulo lembro. aqui. <laughs> vamos ver. Vamos construir uma ponte em nós. Vamos construir para ligar seu coração ao meu com o amor que existe em nós. Ah! <risos> Lembrei! <risos> mensagem linda! Ó, legal, Lembrei, tá vendo viu? só? Lembrei! E essa falou, ela falou de mensagem linda e essa mensagem ela caiu muito bem nos dias de hoje, né? Muito. Muita violência, muita. Um matando o outro, pai matando o filho, filho pior ainda, batendo nos pais. É uma pena isso, né? né? Você assiste lá o da Atena, que a gente pode falar o nome de todo mundo aqui, emissora, enfim. Você assiste lá o da Atena e você vê só coisa. Né? triste de ver. Não é só um acidente de carro, de um avião que caiu, mas é o pai que bateu, matou o filho e vice-versa. Então essa música ela cala com o momento, né? Era é, essa música apresentava muito, né? Em festinal do céu, tinha aqueles especiais, né? Então eles convidavam para cantar, para passar essa mensagem, realmente. Que coisa boa. Nayara, agora a gente falou dessa dessa corona, foi? É. Foi o primeiro concurso que foi o primeiro. Que foi no Rio de Janeiro, Missin Brasil. Show de bola, hein? Foi super e legal. E essa daqui, ó, que é a mais pesada. É a mais pesada. É a mais pesada. É. Esse foi em 2016 também. Eu participei de um outro concurso voltado para <laughs> cosméticos. Foi o Miss Brasil Pro Beleza, que eu ganhei em 2016 dessa faixa aqui. Mostra a faixa pro povo aí. E quem faz essa daí? É a... Ah, a produção entrega no dia, é sempre uma surpresa e a coroa é sempre a mais almejada. Ó, oh, que legal, <laughs> é, no caso é mais a coroa, né? É, que as vocês outras visam, faixas né? foi de princesa, né, do, do Miss Mostra Barulhos. pra gente, mostra o pessoal em casa. Esse foi o primeiro a princesa quando eu ganhei em 2014, um ano depois de competição. O primeiro ano eu não sabia falar nem em público, eu fiquei travado, não sabia como era, tudo. Você aí, só falou, Oi, aí eu tchau. entrei e fiquei assim, tudo bem? Tímida. Olá, tudo bem? Aí, é verdade, a gente não percebe, mas a gente sempre desconta ansiedade, a timidez, alguma coisa no assim, corpo, né? Retrair. É. E aí eu fiquei assim, em 2014 eu fui melhor. E alguém me te falou você isso. viu na hora? Você falou meu eu tô Não, me, uma contaram, depois, aqui. Né? Eu te... me é? contaram depois. Me contaram depois e falou, o que aconteceu que você travou lá, assim? Deu câimbra, que você não falou, deu câimbra. Foi <laughs> tipo isso. Comecei a ficar nervosa e não sabia o que fazer. Foi indo, indo. E assim. como você foi se soltando? Você fez alguma. alguma é, aula, na verdade, algum... não, eu li bastante livros pra gente ter vocabulário, né? No caso, Sim. pra ter o que falar também. E preparação eu fui estudando outros concursos para me espelhar no, no próximo porque na verdade a gente não representa a imagem da mais bela a gente representa o sonho de várias meninas é. em uma só então é como uma representante de classe né no concurso tem 50 meninas Sim. e uma se destaca para representar em e outro concurso você tem concurso. que levar o, o nome dela isso delas. não quer dizer que ela é a mais quer dizer que ela consegue representar todas entendi então, isso é importante porque no concurso somos unidas também em relação à opinião. Não no dia. Não tem em... aquela briga lá que passa na internet, que uma arranca a coroa da outra, Olha, não, no final, não Depende tem isso, não? do concurso. Eu já participei de concursos em que no dia apareceu o vestido rasgado, pó de mico na maquiagem e a maior bagunça. Mas assim. Internamente, né? Ninguém põe a cara e falar ah, foi o que fiz, você não, não sabe. Não, sempre aparece nos bastidores ou na noite de confinamento, porque uh, às vezes era quarto Sim. juntos, né? De duas a três meninas em cada quarto. Mas esse Miss São Paulo foi individual por conta disso, porque a, as meninas acham a oportunidade de prejudicar a outra, seja Olha em atraso, filha. seja no vestido, na maquiagem, infelizmente existe mas vai também de concurso para concurso porque as meninas né Uma é coisa lamentável, a imagem a verdade, né? assim é sempre ai, que legal mas, mas às não vezes é dessa forma. <laughs> às vezes não oh, pena, tanto é tá que elas ser humano a gente pode esperar tudo né infelizmente tanto é que até hoje eu ainda sou criticada por estar participando de concursos, né? Porque Eles eu era modelo deveria... e eu fazia outros trabalhos. Então o modelo tem vários tipos de trabalho, Sim. várias fotos. E aí o concurso também. Mas você... isso era é um sonho seu, né? na verdade, porque a modelo você ganha dinheiro e tudo mais, né? É Acaba um trabalho, só que as pessoas veem isso como é, a integridade, sabe? Entendi. Ah, não, você denigre sendo modelo, sendo miss, miss não é modelo não existe isso. Entendi. A cabeça dela tem que ser freira e miss, né? É, como se fosse. <laughs> Nem sempre. Mas tem, rola também montagem de fotos, aquele close errado que dá um maior destaque. E aí faz um meme, né? Que hoje ah, em dia fala sempre meme. tem, mas o importante é você tem que focar nas pessoas que gostam de você que te transmite a boa energia, pra não deixar essas críticas aí interferir em nada. Pelo contrário, até gosto, né? Porque daí eu vejo onde que tá errado, onde pode melhorar sempre. Crítica é construtiva, né? É, eu é. vejo sempre como é, eu represento várias meninas, vários sonhos, e não o meu, só eu. Não é só a minha imagem, não é a Nayara, Sim. é a Miss Guarulhos representando todas as meninas de uma forma positiva, eu espero. Que bom, né? Tá, tá... Deu conta do recado, daqui a pouco é... você entrega aí o seu mandato e vai... Com certeza vai se aplaudir e todo mundo viu que você fez um excelente trabalho. É, eu de deixa... fazer uma ação social pela cidade oh, também. Inclusive, vou fazer agora de Natal, do Correio, né? Que tem a cartinha que você adota. O pessoal me ajuda lá no Facebook e adote uma criança nesse Natal. Bacana, isso é importante também. Pessoal, deixa eu falar também aqui dos meus colaboradores, porque sem eles também a gente não, não ia fazer o programa, né? É bom todo mundo se ajudar. O Clinic, que fica na rua Timóteo, na Avenida Timóteo Penteado, número 63, Centro de Guarulhos. Você pode ligar lá e marcar a sua avaliação totalmente gratuita, falando que assistiu o programa Diego Paredão Convida, certo? E o telefone é 2443 4243 Odontoclinic. Mais de 20 unidades no Brasil inteiro. É, cuidado o sorriso porque o Natal está chegando, viu? Tá vendo só? E deixa eu falar aqui, mas tem mais, tem mais gente, tem mais gente. Lembrando aqui também os nossos parceiros da Comblue. Comblue, para quem não sabe, ó, tá passando aqui atrás, Chope Artesanal é uma Kombi maravilhosa, com oito bicos de, de, de chopeira, certo? Parceria com a é, Cervejaria Madalena. É maravilhoso mesmo, você tem desde o fraco ao forte, você bebe o que você quiser lá com a maior qualidade também. Que fica o espaço Comblue, fica na rua São Jorge. 289 Jardim São Jorge, aqui em Guarulhos. Eita, coisa boa! Lembrando também que agora a Rede Gira Brasil ela tem o que? Um aplicativo que fica mais fácil para você entrar lá, curtir, saber do Making Off, o programa que está acontecendo no momento. que Certo? Você pode também baixar no Play Store, é Rede Gira Brasil. E também tem o um canal no YouTube, que é Rede Gira Brasil, de televisão, você coloca lá e a gente consegue o site também que é www.redigirabrasil.com.br Ave Maria Juliana moça que canta encanta esse povo uh, inteiro que bom hein Juliana parcerias ao longo assim que você pretende tem o que você tem almejado fala cara eu queria fazer uma uma dupla uma dupla assim né naquele trabalho com essa pessoa tem tem né pode você falar tem. Olha, não que... vai ferir os outros? Em <laughs> primeiro lugar, todos são maravilhosos. Sim. Né? Nossa, estão no sucesso. Eu gosto muito de Henrique e Juliano. Boa, isso também Henrique já... Henrique e Juliano. Foi na seleção brasileira, né? Já foi no Camisa 10. <laughs> né? Jorge Matheus. Vitor e Léo. Vitor e Léo. Mais um deles. Ai, ai, ai. Não, não, não... Pode falar assim que seria para o próximo. Não que você... Né, Vai escolher um, mas ah, para o próximo ele caberia. Henrique e Juliano? Ó, oh, que legal, tá vendo? Ah! Eu deveria ter matado a charada, porque ela já falou isso, eu deveria ter falado, ela falou isso, mas eu quis escutar da boca dela. Vamos mais uma? Vamos lá. Pode ser? E vamos cantar um pedacinho, né? Ali. Pode Samba Vamos para pra na, gente. Na capela, um pedacinho dessa música nossa aqui deles, ó. Oi, tudo bem? Que bom te ver. A gente ficou, coração gostou, não deu para esquecer. Desculpa a visita. Eu só vim te falar, tô afim de vocês. Se não tiver, você vai ter que ficar. Você viu aí? Vai ter que ficar. <laughs> Eita, coisa boa. Eu até tava falando aqui, pessoal, no violão, né? Fica um pouquinho mais paradinho, mas. Vamos lá. Ah, não, mas é. A nossa live é assim. A gente fica paradinho, mas a energia a gente transmite pra galera em casa, no metrô, no banheiro, porque eu tenho certeza que tem um monte de gente do banheiro assistindo, tem um monte de gente no sofá, assistindo novela, revezando, enfim. Assistindo Fazenda, assistindo tudo, né? Intercala o bom da nossa live. É isso daí, pessoal. Aqui ó, entrando, bombando, deixando os é, um comentários. Pra todo mundo aí nas redes sociais, Cê tá vendo só? Então. Manda beijo, pode falar Gente, com o pessoal. Gente, um beijo da Miss Guarulhos com alegria, é, Um beijão, Ei, pessoal. Coisa boa, curto lá nas redes sociais. Trabalho também tem um canal no YouTube. Oh. Só pode conferir as novidades sempre. Fica lá. sabendo de tudo, né? De tudo, um pouquinho. Que bom, pessoal a nossa caixa premiada essa câmera que abriu agora vocês estão vendo aqui nosso famoso Michael Jackson está aqui hoje quem acertar o valor aqui para ganhar um duplo rodízio no restaurante mexicano dom Valdez tá bom aqui em Guarulhos restaurante maravilhoso coisa de primeira certo eu quero a gente quero... passou os regulamentos depois acerte o valor Comecem a dar os lances ó, já estão dando aqui ó 550 15 reais Quero agradecer todo mundo que está aqui, ó, compartilhando, falando com a gente. Muito obrigado. Deixa eu ver quem mais tem. Quero, ó, música da Casselene. Você manda? Estão pedindo aqui. Casselene, nossa aí, grande cantora, hein? De São João da Barra, estão pedindo aqui. Olha só, pessoal, São João da Barra, hein? Você lembra alguma coisa? Casselene, sim. Pode fazer para gente? Pode ser um você é capela, se você quiser. ver se eu quiser. lembro aí, pessoal, tá? Faz um tempinho já, cantei muito em barzinhos, né? Músicas de KCL. Vamos lá. Simbora. Quem sabe eu ainda sou uma garotinha Esperando o ônibus da escola Sozinha Cansada com minhas meias, três quartos E assim vai. <laughs> é, já... tá. Só pra deixar o gostinho E você ir lá pra rede social e procurar ela Instagram, Facebook Tem Snapgram também? Não, Instagram, Facebook, o site, né? YouTube, né? YouTube também, pessoal confira os vídeos. Vamos deixar aqui, então, o Instagram o pessoal seguir: é juliana.valiate. Tem o Facebook, é arroba curta Juliana Valiate. E o site, que é www.julianavaliate.com.br. E quem se interessar pelo DVD encontra ele todinho no YouTube ou tem que entrar em contato com você, com a produção? Como tem funciona? que entrar em contato, daí, né? Que bom, né? É, é bom que dá um, uma sensação de, de Mas a, a música suspense. Memória Curta lá já tem o, o, o clipe né, do DVD no YouTube para o pessoal conferir. Legal. tá no GC ali, o telefone de contato da produção. Falar com o Jefferson. É, ele tá ali só. É, e o CD se chama Segredos. Porque Sim. algumas canções são histórias verídicas aí de pessoas. Ah, é? É, contam cada história de amor. A maioria? 80% desilusões. aqui? É, algumas, já. É. Deixa eu ver alguma aqui, ó. Te <laughs> amo tanto, volta pra ela. Volta pra ela. Volta e aí? Pra ela. É de algum ex? Como é que é não, essa Não, não, essa música é uma composição do Roger Burim e do Renato Ribeiro, né? Será que é real essa história? Que, que você sabe sobre ela? Olha, deve ser real, né? Volta pra ela, ou fica comigo ou fico com ela. É, pode fazer ela um pedacinho? Deixa eu ver aqui, só um pouquinho. Vou voltar. Volta pra ela, volta pra ela. Ou se não vai se arrepender, pedir a volta. Não vou querer mais você. Pode ir embora. Eu não sou o objeto que você usa e joga é fora. Volta pra ela, mas não vá se arrepender. Pedir a volta, não vou querer mais você. Pode ir embora, eu não sou um objeto. Volta pra ela. Eita, <laughs> volta pra ela, miséria! Não atrasa o lado aqui, não, rapaz. Melhor, <laughs> né? Denô? Chega, chega, precisa. Usar. Sabe, ai, lógico. Ai, ai. <laughs> Sabe sim, pô. Chega. Nossa, são as músicas aí, né? Lembra? Claro. Chega, não vou ficar aqui a vida inteira. Não dá mais para viver dessa maneira. Que droga de amor! Não quero esse beijo gelado. Prefiro um sorvete qualquer. E assim vai. É. Pessoal, você pode acompanhar mais o trabalho dela entrando nas redes sociais que ela já passou aqui e a gente vai passando automaticamente aí ao longo do programa o nosso GCzinho, certo? Coisa boa. Daqui a pouquinho que ela vai cantar uma moda já já. E aí eu vou falar de uma coisa muito gostosa que ó. É o Japajá. Eles que acabaram de deixar aqui para mim um presente. Toda terça-feira tem um presente do Japajá. Eita, que fica na rua Diogo de Farias, 211 Guarulhos. Você pode ligar lá. Tem combo especial, tem combo família, combo econômico. Tem temaki, sushi, sashimi, tem a zorra toda, tá bom? Fique à vontade, Japajá, já, esse é o apoio. Eita. Gosta de comida japonesa, Nayara? Eu gosto bastante. É. Apesar é. que eu achei que o seu sobrenome era japonês e não era. Todo mundo pensa. Todo mundo pensa? É indígena. É, é indígena, descendente né? indígena. É. A Só... mãe do meu pai é índia mesmo. E a família dela também. E acabou mundo. ficando. E aí ficou. Que bom, não? O um nome bonito e tudo mais. Essa aqui, falamos. Essa foi em 2015, a segunda princesa do Miss Guarulhos, foi Recente, o único né? ano que a princesa teve coroa, obrigada. Você <laughs> acha que parou por aí, ou teve esse Na... ano também, em É, no caso da princesa, eles deram a coroa esse ano, nos outros anos somente a faixa que daí eu tenho, a de 2014 Sim. também. E aí você ganhou essa, foi quando eu só você ganhou então? Não, na verdade eu participava e me preparava para ter algum destaque, porque eu Não, queria... Não, assim, mas você falou que só... É... é, só esse ano. Só esse ano, então, então só Primeiro, segundo e terceiro lugar, ganhou o, legal. a coroa. Aí eu fiquei em segundo. Tá vendo só? Me fala uma coisa, uma miss, quais são os cuidados que ela tem que ter durante esse um ano? Você falou de preparação, mas isso engloba o quê? É, não só a preparação do próximo concurso, no caso meu foi de 2016 para 2017, em março, que eu participei do Miss São Paulo, e também é, pensar numa ação social para a cidade e sempre passar uma mensagem positiva de que não é só uma imagem artificial de uma beleza, é também um projeto, né? Eu queria também dar continuidade, um projeto social, mais apoio aí, mais. A gente vai conseguindo aos poucos, né? É, e é, também é. se preparar para outros concursos, né? Entendi. O Miss São Paulo foi bem legal. O B Emotion passou na Band. E foi, foi super legal com as 20 selecionadas. Foram 10 dias de confinamentos. É uma sensação única, né? No Hotel de Ouro, lá. Oh. Foi bem legal. Que cada dia tinha uma atividade diferente. E era às 5 da manhã e só voltava às 11 da noite. E como funciona com a produção desses é... Domi São Paulo. Isso, o pessoal é gente boa, é marcação cerrada, como é que é? Marcação cerrada, todos os dias, tinha horário, cada dia tinha um compromisso, aí tinha preparação, eles iam no, nos quartos preparar o figurino do dia seguinte de acordo com o que você leva. Sim. E também eles supervisionam de ninguém ficar tomando remédio, laxante, essas coisas para emagrecer. Eles querem uma coisa bem natural Tem isso das daí meninas. Também? Ah, todo Olha. mundo tem um truque, né? Aí as pessoas às vezes o qual usam. Qual o risco não forma... dela tá tomando laxante e chegar na hora é, do É, Com certeza, uma... por isso que a gente se prepara Z... um ano Soltou antes. Não o freio daí... dela, não? Não, não e a risco? gente se prepara na academia, na alimentação um ano antes, que é importante. Pra chegar no dia você não se preocupar com isso, né? É, também, mas é. Vai Mal... comer uma feijoada e vai participar do concurso, né? Imagina. Não, mas é que algumas meninas. É normal, né? Às vezes a gente tem uns atrasos aí mas esse assunto não é legal é, me fala, deixa eu te falar deixa um recado para as meninas que estão assistindo e de repente pensa em um dia ser uma Miss seja Guarulhos seja São Miss Paulo, Guarulhos olha tente Brasil. pela sua cidade para mostrar quem realmente você é caso não consiga na sua cidade não desista vá para outras porque a oportunidade existe para todas e é só questão de preparação mesmo, de você mostrar que você não é única. Você pode representar o sonho de várias meninas, em que você é a porta-voz de uma beleza, representando uma cidade, um estado ou um país, em que você representa várias pessoas, não uma só. Então, não pense só em você, pense nas outras pessoas também, e você chegará com o apoio de várias. Que bacana. Pensar no coletivo, né? Com certeza. Essa é a ideia. Bacana, Sim, isso aí. Nós precisamos sempre um do outro para. Seja para um trabalho, até mesmo uma viver. fábrica, né? Viver. você não vive Desde o mais você simples só. até o grande chefe. Verdade. Seja um líder, mas participe. Seja o exemplo de um líder, né? Que bom. Ó, que mensagem bacana, tá vendo? Só então, é, meus é Jul Juliana, você já pensou em semis na sua cidade alguma vez ou você já focou na música? Eu foquei na música, né? É? Você. Sim. Quando você escutou a primeira vez alguma coisa que te agradou? Você saiu reproduzindo ou foi aos pouquinhos que você falou, pô, eu levo o jeito? Como que foi? Olha, eu comecei na escola. Eu via muito a professora Marlene cantando no prédio. Ô, pé. professora Marlene! <laughs> um beijo aí, Marleninha. A primeira chamou... professora a gente nunca esquece, não, não é verdade? me chamou a atenção como ela cantava, assim, como ela fazia, né? E aquilo me chamou a atenção. Eu gostava das músicas. Eu tinha o meu primo que estudava comigo e ela falou, Juliana Marcelo. Vem aqui cantar, vamos aprender uma música. Hum, eu fui lá, apresentei, depois acho que ela falou com meu pai. E a gente começou a apresentar na escola. E eu me lembro que em Santa Helena, lá no Paraná, foi meu primeiro festival. Sim. Até a Banda Brilho estava tocando. Banda Brilho? Na época, né? O pessoal tocava muito bem. E eu cantei com ele. A gente ficou em último lugar. Mas eu não desisti. Mas a gente eu não foi empolgada. Mas é legal que você, <laughs> além de ser sincera, você não desistiu. Não, Isso é muito não, bom. Não desisti, né? E último lugar? Quantos lugares? E no concurso dá mais força pra você continuar no próximo, em, a gente ficou não é verdade? Sexto, sexto lugar. lugar. Sexto? Sexto lugar. Ah, mas tá, tá bom. bom. Né? Pronto. tinha, pro... tinha não, seis. Não, pro, pro primeiro festival, eu tava bom, não tava? Muito bom. E quando depois disso daí quanto tempo após é, teve o próximo festival que você pode supor de vários? Ah, depois eu lembro que tinha um evento esportivo em Bom Jardim também, que é um distrito de Marechal Cândido Rondon no Paraná, que o meu pai me levou para cantar, né? Tavam os meus primos eu comecei a cantar e todo mundo me aplaudiu, me apaixonei. Daí sim. Ali quero conquistou continuar, você, né? Conquistou. Não foi nem o dinheiro do caixa, não. não foi nada. E Sabe depois eu comecei a cantar em vários festivais. E foi indo, né? Às vezes minha mãe ia junto, meu pai. Cantava com os meus primos, depois comecei a cantar sozinha. E foi. E eu comecei a participar depois de programas locais, né? Eu comecei a me destacar nos festivais. Uhum. O programa da Olga Bon Giovanni, né? Olga Bon jo... Olga bon Giovanni, em rádios. Assim Como que é crescendo. fazer rádio? é... No caso, o pessoal te convidava porque você tinha participado de, de, de festival, Na época, ou é diferente assim, de você não, na televisão que? Então na época que eu era criança, que eu ia me destacando, eles iam convidando para cantar, né? Né? iam convidando, achava acho que engraçadinha aquela menininha. E o pai coruja <laughs> sempre ao lado, né? Meu pai, e minha mãe, e era muito legal. Que gostoso. Esse carinho das pessoas, né? É, é na verdade é isso que te motiva a continuar. Não é o dinheiro, não é nada, porque quando a gente está começando, a gente. Última coisa que ganha é dinheiro, não é verdade? Então, assim. É para é chegar ma... lá. É, a, a realização pessoal <laughs> Muitos é a vontade. Espinhos, né? É a vontade que você tem. E você lembra desses, dessas passagens pelo rádio? O que, que você cantava, o que, que você emocionava Nossa, o pessoal? Nossa, é que na época, assim, eram as músicas mesmo de Sandy Júnior, ah, né? Ah, já era uma coisa mais... Era MPB, como nossas Crianças, pais, né? É. Assim... Não quero lhe falar, meu grande amor Das coisas que aprendi nos discos Era essa música Você já ia pro lado um pouco mais adulto, né? Já e Não só, você conseguia... Acho que é por isso que o pessoal achava aquela menininha tão pequenininha, né? Cantando Você é de zero a mil, né? Você tava aqui, no criança, <laughs> e de repente você tava lá na Elis Regina é, sempre gostei muito, né? Que bom! Era da MPB, Milton Nascimento, Ari Barroso, Javan, sempre gostei muito. Que era na época dos festivais, Sim. os concursos exigiam, né? Esse tipo de música. Eu, é, até quando eu também fui no, no Gente Inocente, Isto Aqui O Que É, Maria Maria, que eram músicas do concurso, né? E eu cantei também muito tempo em barzinhos, então a gente teve que aprender um pouco de tudo. É, você mas vai assim, pegar o um macete, é, né? Mas a minha linha é o sertanejo, né? Que eu faço Sim. nos shows. Até agora eu fiz a abertura do show do João Bosco e Vinícius no sábado. Até agora, né? Agora é 11 lá no Vintage, em bom da Serra. Tava cheio? Tava cheio aí. Agradecer o carinho de todo mundo. Foi muito Alô, bom. João Bosco e Vinícius! <laughs> Cantam muito, oh. né? Muito, é Nossa, louco. os caras são bons. E foi muito bom, assim. Fazer essa abertura, sentir a energia das pessoas, do público todo. E nesse tipo de show, nesse, que é um evento muito grande, né? Você muito grande. abrir um show, cantar com um cantor desse, desse gabarito, como que funciona? É convite? É... Como que é? Então, Porque não tem inscrição para isso, né? Não, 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 de depende, não, depende muito, assim, muito, né? O pessoal vê o trabalho, gosta, chama, né? Ou já está lá para fazer abertura, Sim. né? Então, e, vai, e vai, vai absorvendo aquele trabalho da pessoa, sabendo, vai procurando e gostando. É isso aí. Agora, vamos, fa... já que você falou de, né, de, de que você é do sertanejo e tudo mais, e aquelas modas antigas. O que, que você fazia? Você consegue lembrar ah, de alguma coisa? Ah, faço também, faço também. Aí é faz. do chitãozinho Chororó, Às isso. vezes tem no meio do show também. É? Quando a gente começa lá com a agitação, né, e de repente lá o, o povo menos menos espera cantando mão. Manda uma pra gente. Fazer aqui um pedacinho. Pode eu ser, gosto muito da uma. música de... A música Evidências, né? Chitãozinho Choró. Acho que todo mundo conhece, né? Todo mundo, né? Quem <laughs> internacionalmente. Quem não conhece? Até eu falei no show bem assim, pessoal, vou cantar pra vocês uma música inédita. E todo mundo assim, talvez Chitãozinho Chororó vai gravar. Oh. Todo mundo ficou no suspense. <laughs> eu comecei, Esperando... todo mundo começou a dar risada, né? É. Quando eu digo que deixei de te amar é porque eu te amo. Quando eu digo que não quero mais você, é porque eu te quero. Eu tenho medo de te dar meu coração e confessar que eu estou em suas mãos. Mas não posso imaginar o que vai ser de mim se eu te perder um dia. Eu me afasto e me defendo de você, mas depois me entrego. Faço tipo, falo coisas que eu não sou. Mas depois eu nego, mas a verdade é que eu sou louca por você. E tenho medo de pensar em te perder. Eu preciso aceitar que não dá mais pra separar as nossas vidas. Vamos lá? Vamos? E nessa loucura de dizer que não te quero, vou negando as aparências, disfarçando as evidências. Mas pra que viver fingindo se eu não posso enganar meu coração? Eu sei que te amo. Chega, Chega de mentiras. mentiras, de negar o meu desejo. Eu te quero mais que tudo. Eu preciso do seu beijo. Eu entrego a minha vida pra você fazer o que quiser de mim. Só quero ouvir você dizer que sim. Diz que é verdade, que tem saudade. Que ainda você pensa muito em mim. Diz que é verdade, que tem saudade, que ainda você quer viver pra mim! Entre embora! E tem fala, que viver! Fala a verdade, não dá vontade de tomar uma cachaça retada? Não dá? Dá! Ah, não vamos ser politicamente corretos assim, né? Nesses. Dá vontade de tomar uma cachaça! Eita, coisa boa! Que coisa gostosa. Parabéns, viu? Clássicos, né? A, além de uma excelente cantora, o seu repertório ele é muito extenso. Isso hoje em dia conta muito e você é muito preparada. Ah, Parabéns. Obrigada, obrigada. Coisa boa. Alô, produção! Alô, Denor, meu produtor, hoje eu preciso daquele pacote especial do Japajá, que está ali. Enquanto a nossa querida Nayara... A nossa Miss Guarulhos, porque eu sou guarulhense, né? Tem que valorizar também as pessoas de Guarulhos, né? Os Nasci destaques e tudo. Mesmo. Então, tá vendo? Enquanto ela fala e a câmera vai para ela, a gente recebe aqui o nosso presente. Vem aqui, lindão. Você almeja, você almeja algum outro projeto social? É, esse é o que eu tô fazendo agora: é o do correio, que você adota uma carta de uma criança, e aí você doa o brinquedo. Ano passado, a gente conseguiu atingir 15 crianças. Esse ano, pretendo multiplicar. Sim. E aí, eu publico as cartas do, no Facebook, contando a história, e a pessoa adota, e, às vezes, as pessoas não têm tempo de levar até lá. Então, eu busco na casa dela, pego o presente, e deixo lá no correio, e eles que entregam até dia 10 de dezembro Olha que legal. vai valer e aí eu vou publicar as você, cartas dessa semana. você lembra de algum pedido assim o mais simples de eu leio todas as cartas e eu seleciono as que eu realmente acho que as pessoas vão ajudar a mais emocionante para mim foi a que um menino pediu uma fralda geriátrica e um outro que pediu um presente pro vizinho porque ele falou que ele ganhou uma vez e o vizinho dele tava se recuperando, né, voltando a andar e ele queria um patins para ele andar mais rápido. Caramba. Eu sou apaixonada por patins, <laughs> gosto muito. E aí achei muito bonito por, por ser uma criança de oito anos, né, pedindo para outra e ele já tinha ganhado. Falou, ah, eu ganhei uma vez, gostaria que ele ganhasse comigo. Achei muito bonito por ele pensar no próximo, né. Que legal. E que legal. as histórias mais bonitas têm crianças que pedem uma caixa de bombom, outras uma mochila para ir pra escola, um caderno. São coisas bem legais, assim, porque. São coisas que você não imagina. É que, simples né, que e vai... vai fazer muito feliz, sabe? Às vezes o pra amor. Pra gente não vai fazer falta nenhuma. e... É. É, e às vezes a gente não tem tempo também de ir até o local e ir atrás, de saber como funciona, quer como fazer que ajuda, a caridade, né? quer ajudar, mas com a correria, então eu faço a ponte, no caso, legal. né? Eu ajudo de ir até lá buscar e levar o presente, porque o importante é chegar na, na pessoa, né? Que legal, assim, como foi o sopão, os agasalhos, as cobertas. Bacana. E também os Sempre cachorros. Nesse... Também tem... Eu sou doente por animais, é. Eu ando com ração no carro. E vai saindo na rua? Quando eu vejo, eu paro. Eu deixo. Mas o problema é quando você estiver andando, tiver um monte de cachorro atrás, tipo um trenó. E aí, como ah, faz? Não, mas aí a gente consegue também doação todo ano de, de 15 quilos de ração você do Você acha, pet ó, agora uma pergunta, sei lá. Vamos lá. Você acha que o pessoal dá mais importância em ajudar os animais? Tem mais gente pronta a ajudar os animais, ou que, de repente, você falou que conseguiu 15 é, né, Todo colaboradores mês. É, foi. Da, da, das cartas, não das é Das cartas, é. Você acha que tem mais gente que você apurou para ajudar os cachorros, gatos, enfim, do que esse do Natal? Como que funciona isso daí? É equilibrado? Não, eu acho que os dois eu tive um retorno bom em relação à Qual ajuda. Qual que ajudou mais? Essa é a pergunta. O do, do sopão, as pessoas, porque foi no frio o pessoal também. Se doou mais. É, Mas foi legal, porque mesmo o pessoal doando para o sopão, cobertas e mais a, o arroz, os legumes, tudo, eles também doaram ração. Sim. Então eu tive o retorno dos dois, tanto para os animais quanto para as pessoas. E eles estão muito juntos, né? Todo morador tem o seu amigo, tem o seu companheiro. E isso eu também pedi. Eu falei, ah, gente, vamos ajudar os dois e a gente conseguiu alcançar. Os dois públicos, assim. Que legal, parabéns. Tanto os animais quanto eles. É importante, né? Eles são companheiros, abandonados e se encontram no amor. Verdade. Sempre. Eu acho que isso só vai te acrescentar como, como pessoa, né? Só vai é, engrandecer. Parabéns. É, eu aproveito essa imagem que as pessoas querem saber o que é uma mise, o que faz uma mise, e não é só um enfeite. Não é né? só uma coroa. Se a gente aproveitar essa imagem para fazer uma coisa positiva. Se torna legal porque as pessoas acabam se unindo e abraçando a causa. Parabéns. Não só por mim, mas pelo que eu quero fazer através da oportunidade que eu estou tendo. Legal, show de bola. Tipo agora, muito obrigada. Quando tiver a campanha lá já é tudo é, formatada, bonitinho, manda para a Rede Gira Brasil que a gente divulga para você também. Ah, é muito legal, agradeço. Tá? É, a aí o pessoal lê causa. a cartinha. Já fiz também algumas ações sociais aí, já ajudei é, um com amigo que cuida de pessoas com câncer, enfim já o é, um Páscoa com criança carente a gente gosta disso daí. de, de é corridas importante. né que tem um desafio da capital 24 horas que é com o Carlos Dias Outras que é um ultra humano em que ele faz as corridas para arrecadar dinheiro para a GRAAC, para ajudar as crianças com câncer é super legal e aí ele fez agora o último em São Paulo né correu 24 horas na Paulista e pra aí ajudar, conseguiu. Recadado, é, ele transforma quilômetros em sorrisos. Então a Bacana, quilometragem parabéns. dele também é convertida em ações para a GRAC. Show de bola, parabéns. Pessoal, ó, você que quer ficar forte, que não é o meu caso, mas estamos aqui, quiser emagrecer, cuidar da saúde, você que quer de bem com a vida, porque quando você pratica exercício, quando você tá na academia, você fica mais feliz, certo? Né? Dorme melhor, acorda melhor, mais exposto, traz Mais a endorfina, né, que se fala. É verdade. academia que eu aconselho para vocês, indico para vocês é Forma Academia, que fica lá no ParaVente, tá bom? Maravilhosa ali no, no centrinho mesmo, perto da padaria Chegou lá, no tche. Pessoal lá gente boa. Então, Forma Academia. E já para ficar forte cuidando da dieta, eu quero agradecer aqui, ó, Pessoal do Japajá que mandou um presente pra gente aqui ao vivo e que que eu delícia. abro porque aqui não tem caô. Vamos ver, Vamos ver? será que ah, veio? Obrigado Japajá. Eita, eu gosto disso aqui. Ah, é senhor, pô. olha eu tô agora, eu vou ter que benção, que benção. Muito obrigado Japajá, Rua Diogo de Farias, 211. Olha que coisa maravilhosa, viu gente? Ó Tá aí com fome, tá em casa, dá tempo, lá fecha, eu acho que meia-noite, se eu não me engano. O pessoal entrega na sua casa, fresquinho, tudo da melhor qualidade. Já pra já, Diogo de Farias, 211. Pega na minha rede social que tem o um número, tem o um telefone. E aí, eu faço uma arte aqui, gente. O que, é que vocês acham? Abre para mim, por favor, ô? Lindo, Lindoberg Isso. Minha mesa tá, tá uma loucura hoje. É CD. CD da Juliana. Tem coroas, é, tem minha caneca As dos trapalhões, né? dos mamonas, ah. do popai que ela tá tomando, tem sacolinha de presente. Ai, tem. <laughs> trapalhões como eu. <laughs> e aí ó, eu não vou pôr o show agora, só para não fazer uma arte aqui. Tem que fazer bagunça, tem que, tem que fazer. Então vamos achar aqui um. Japa não é japa sem o show, não é, é verdade? verdade. Deixa, a produção tá aqui desesperada, Não, produção, deixa. a, a produ... gente hoje... Ó, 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 eita, já derrubei quase aqui na mesa, ó, oh, ó, oh. coisa boa. Quer ir cantando, Ju? Vamos cantar, oh. fazer inteiro, então, a memória é curta, né, pro pessoal curtir aí, tem no canal no YouTube, lá, imagens do DVD, tá, pessoal? Enquanto eu janto. Ah, brincadeira, brincadeira Mas comer. aqui esse ao vivo precisa Eu quero mostrar pro povo que é de verdade Olha como são as coisas Que voltas esse mundo hum. dá Quem saiu daqui hum. sorrindo Se é achando baixinho. todo Se arrependeu Não para de chorar E agora quer voltar você acha que é fácil Esquecer o que me disse Suas palavras sujas Deixaram cicatrizes Não tá sofrendo, é toa Tá colhendo o que plantou Tinha memória curta Mas agora se lembrou Agora eu servo para dar amor, agora eu presto eu tenho valor, agora eu sou o melhor para você. Ei, hey, agora tem tempo, agora me liga toda hora quer saber da minha vida. Pena que demorou demais para perceber. Eu não queria dizer, mas estou vivendo melhor sem você. Chorei! Vilagá! Melhor sem você! Arrasou! Ave Maria, coisa boa. Você prefere agora ou depois? Quer experimentar agora ou depois? Olha, tá maravilhoso. Tá Eu não perderia a dente. oportunidade. Ai, ai, ai. Hã? E, e aí? Depois, né? Depois. Já, pra já, muito obrigado pelo presente. Toda semana vocês são, vocês são maravilhosos. Geniais. Ave Maria. Acaba logo, o sabe programa. Sabe uma delícia gente. mesmo. Não está muito bom? Eu tava aqui acompanhando, ainda bem que não mostraram, porque eu comi um monte. É, né? Agora vamos mudar aqui da nossa culinária japonesa. Vamos passar agora para mexicana. Pessoal, agora eu vou olhar aqui. Quem vai dar o valor que tem aqui dentro vai ganhar aí o duplo rodízio no eu restaurante. Eu também participei. Vale? Restaurante restaura vale, porque você não ah, sabe o que aí, tem. Aí, tá vendo? Restaurante mexicano do Dom Valdez. Quem acertar o valor da caixa a partir de agora, vai estar tá levando aí um duplo rodízio para levar a namorada, o pai, a mãe, e sozinho comer os dois. Você que sabe, fique à vontade. Tá bom? Dê aí seus lances, por favor. Eu dei o número da sorte. Vamos ver se vai me dar sorte, né? Posso falar para vocês? Vou, vou dar uma força, vai. É... Abaixo de 100 reais. Ó, oh, eu chutei, tô, tô, tô Abaixo mordo então, hein? Abaixa de 100 reais. Pode falar? Pode falar, ué. 88. Não, não, não é 88. Já vou, tá, tô ajudando até. Ah, vamos lá, gente, você me ajuda. Não. Hum. Não, não, é, é. É, não. Não é. Não, é, não, dica, é. não, não é, não é. Dá uma dica, é. dica, mais ou menos. Começa eu vou deixar com que da... letra, vou vou... o número, não, vai. Acho que é importante. Uma letra, vai. Vai, vai. Não vale. Ah, começa não vale vogal. Com, com C. É, começa com C. 50 reais. Pode ser, ué, mas. 55, não é. e aí não mas vale não mais, né? Não, não, é. Mais, não, não é. é. No finalzinho eu vou dar a dica exata. Ah, agora eu curiosa. Ficou curiosa, né? Porque vocês <laughs> não veio colocando. Esse, esse que é o legal do programa. O pessoal. Alô, banda sorrisal que veio aqui, cover oficial dos Mamonas, eles vieram aqui e falaram assim pra mim: Isso aí é verdade? Eu falei, então adivinha o que, que tem aqui? Ele não acertou e no dia a pessoa ganhou e alô, Maninho, ele viu que aqui tinha de fato um valor e ele não sabia o que era, ah. e nem a produção, isso que é o mais legal. Tá vendo só? Ah, eu quero acertar, eu quero ir no mexicano. Alô, <laughs> mexicano do Valdez, Rua Tabajara, número 68. Ó, já tá começando aqui, ó. Diegão, manda para mim, 85, 5, não é, 52, 50. Ó, esse, o Cláudio Vilemon... Ele tá falando de Maceió. Cara, um beijo, um abraço. Muito obrigado. Tá bom? De Maceió, que coisa boa, tá Guerra vendo? Muito boa, Maceió, muito. bom. Beijão, pessoal. Fala beijo, pra gente. Tá Maceió. aí, Maceió. Manda pra gente aqui. Manda a sua cidade que eu falo aqui agora, nesse momento. Pessoal, pode falar o bairro, a cidade. Tem São João da Barca, que eu já falei. Tem também Maceió. Guarulhos, Paravente. Tem uma galera imensa aqui. Moreira 77, Continental. É. Moreira Continental. <laughs> tá todo mundo em peso? 58 não é, gente. Calma, calma, respira. Vamos demais, música. 50, ou um é? 51? Não, não ah, é, não é. é. Tá eu, não é. Ansiosos, eu vou falar vírus, vocês, não adianta, vocês, vocês estão ansiosos, calma. Bingo! Quem que vai? Calma o coração aí. Ah, mas agora. agora despertou não. muita curiosidade, um não é verdade? Não é Quem 80 acertar? reais, não é. Quem acertar, leva. Quem acertar, leva o. O duplo rodízio Ai, do restaurante mexicano Que delícia, é, sério mesmo Um dos melhores Ai, da eu cidade Aliás, Espertou curiosidade, não foi Ju? Espertou Muita curiosidade Olá, agora E aí, canta uma música enquanto o pessoal pensa Vamos lá então Se Não vou mais chorar por você Não vai mais Não, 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 não Eu vou agir com a razão Não vou mais chorar por você não, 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 vou tirar você do meu coração. Na balada me virou a cara, só pra ver se eu sinto a pressão. Tô te avisando, a fila não para. Você vai perder o seu avião. Não vou mais chorar por você. Não, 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 vou tirar você do meu coração. Não vou mais chorar por você, não, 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 não Vou tirar você do meu coração vou Chorar nunca mais Não chora não, neném Traga a maquiagem Meninas, ó O pessoal tá participando bacana aqui A Vera, que bom, graças a Deus De antemão, né? Eu agradeço a presença de todos vocês Ah, já acabou Tá quase, eu já agradeço Que é pra gente falar de mais coisas, deixar a rede social de falar de novo de, de YouTube, de falar de canal, de é. DVD, entendeu? Como que tá aí, produção? Tá gostosinho? Que bom. Não tá. Na... É a mãozinha mais famosa. Calma, que tem ah, pra todo mundo. Todo mundo quer comer. Todo mundo quer comer. Hoje veio caprichado. Não é 76, não é. Gente, dá um sinal aí. Hum. Alguém aqui? Pessoal, ó, eu vou falar aqui. Já ganharam, é, já, tá, ganharam tá. já ganharam, já ganharam, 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 ganharam aqui na live. Valeu. Ganharam, eu anuncio já já, mas já hum. ganharam. Parabéns, já ganharam, viu gente, ó. Não precisa mandar mais lances, porque já ganharam. E aí a gente vai passar as coordenadas e falar o ganhador no final do programa. Que, então? Da onde Eu não... Ah. é, se eu falar o nome dela... Eu sei, é eu sei menina, de onde é. Ele já oh, revelou as mulheres é uma... dominando. Ah, falei, é Olha as mulheres representando o Eu posso novamente. falar. Eu não sei de onde é, mas é, é mulher, mulher, oh, não sei, aqui não tá falando. É, uma ah, mulher sim. poderosa, <laughs> acertou. Alô, falei que hoje o programa ia ser das mulheres? Então. Ó, deixa eu mandar aqui mais uma vez, aqui, porque tá todo mundo. O Lindenberg, ele tá ali, que ele. Tá até com verme, pisca. Tá piscando ali, que ele não se aguenta, ó. Que delícia, ó fresquinho. Ai, oh, maravilha. <laughs> tá rindo demais. Tu parece lutador de luta livre? <laughs> Sua produção é maravilhosa. Eu gosto muito disso. Vou falar agora ou não falo? Vou falar, né? Vou, vou revelar o segredo. Não fala quem não é a aqui? mulher poderosa que acertou. Alô, Gabriela Freitas. Parabéns. Oh, que chique. Aí, Gabriela. Parabéns você ganhou Gabriela Freitas. Parabéns 57. Oh, 57. 57 e a gente faz o quê? Pode, a gente, gente abre para o pessoal ver que não tem folcatrua. Olha aqui ó, ó 50, 50, 50 sim ó e 7. Não tem mais nada aqui dentro, tá vendo ó? 57. Pode convidar a Miss também para ir com Alô, ela. Alô, Gabriela, mexicano. parabéns. Gabriela, me segue no Instagram pra gente... Parabéns, mentir. parabéns, Todo Gabriela bar. Machado. Pessoal, já ganharam, viu? Duplo rodízio do restaurante mexicano do Valdez. E a gente vai falar para ela daqui a pouco os regulamentos. A gente fala em off. Ah, gente, ó. É uma pena acabar o programa porque tá gostoso. Tá, Antes, eu vou mandar aqui um abraço para todos os meus colaboradores. Odonto, Odonto Clinic, Timote Penteado, número 63, Centro de Guarulhos, o telefone é 2443-4243. A parte boa disso daí da Odonto é que você pode fazer tudo em suaves prestações, faz para boleto. E não consulta SPC e Serasa, que hoje em dia fala a verdade, tá todo mundo queimado, né? Todo mundo eu não digo, mas 70% da galera tá meio borocochô com o nome aí. Então, o Clinic tá dando esse presente que você não precisa ter nome limpo para fazer o boleto com eles, tá? Na minha rede social, você procura Diego Paredão, você vai encontrar lá o telefone, se você não pegou eu falando agora. Dom Valdez, que deu esse prêmio maravilhoso. Dom Valdez, Rua Tabajara68. Fica ali no Jardim Barbosa, ao lado do Vila Velha, para quem conhece esse bar aqui, Guarulhos, que também é um bar muito famoso. Telefone de leco 43 46. Eita, coisa boa! Japajá! Já, esse presente também lindo, gostoso, que eu vou lembrar até amanhã, com certeza. Foi, muito bom. Diogo Obrigada, de Farias, já já. número 211. Forma Academia Paravente, com Blue, Rua, São Jorge 89. Fala sua rede social, fala seu telefone de contato. O pessoal que tiver uma agência de modelo, publicidade, quiser falar com você, como que faz? Nayara, Nayara Uritan, U-R-I-T-A-N, o Facebook, o Instagram. E o meu número é 966 Falar <laughs> comigo. E eu aguardo a oportunidade de novos trabalhos ou parcerias para ações sociais. Que bom. Obrigado pela presença, viu? Eu que agradeço. Foi um prazer estar aqui. Um beijo para todo mundo. Dona Nailde, te amo muito. Que bom. Juliana, suas redes sociais novamente. Oh, e que linda, né? Ela falou aqui... Dos animais, né? Você também gosta isso. de animal? Ah, eu adoro. Minha mãe tem cinco cachorros. E você? Eu, eu não tenho nenhum, né? Eu tenho... Mas é. Você não tem mais. Não, não dá dia? tempo de cuidar, não. Eu tomo... Agora eu moro sozinha. Não tem como, né? Não dá deixar... tempo de cuidar, é, mas dá... eu gostaria de ter sim. Tadinha, vai deixar o bichinho sozinho lá no Mas a, a minha mãe tem cinco. Cinco? <risos> ela, <risos> ela adora. Minha mãe adora. Como animais? que chama sua mãe? Sônia. Alô, dona Sônia, um beijo. Ah, um beijão, ela vai adorar. Que bom. Então, pessoal, vou passar pra vocês aqui o Facebook. Arroba curta Juliana Valiati para me seguir no Instagram. Juliana.Valiati tem o site www.julianavaliati.com.br com as músicas. E o canal no YouTube aí sempre com novidades, tá? Que bom. E o Valiati tudo simples, tá? T tudo juntinho ali. <laughs> Como se pronuncia, não tem um i no final. É muito fácil de achar, né? É. A gente vai deixar aqui depois nos comentários. E... Também Isso... tem ali no GC. E só é lembrando que dia 15 de dezembro aí, Faço show com o Amado Batista, lá no Legal. Vintage, em bom da Serra, dia Traz 23, ele aqui. com o Zé Felipe. Com o Zé Felipe também? Também. Pessoal Vida que tá mundo. na sua rede social tem agenda todinha lá. Tem tudo lá, pessoal, Bacana. conferir, né? Ó, eu quero dançar, é. deixar aqui também, ó, um beijo especial para todos os corintianos, tá bom? Um beijo para vocês, seus lindos. Muito lind... obrigada! Seus lindos! <laughs> Camisa é, é corintiana e para todos os times também, mais especial é, para o Corinthians. Mais especial para o Corinthians. A oh, Ju não Ju, é corintiana, Ju. Quem é corintiano aqui? Quem é corintiano? Ah. O oh, professor levantando a mão ali. O Ju, e vai... você não é corintiana? Não. Ah, você não, é do Paraná? Você Ju. torce para algum time do, do Sul? Eu sou São Paulina. São Paulina? São Paulo. Seja bem-vindo. E você, corintiana? Corintiana. A é de Guarulhos. Guarulhos é timão, né? Você quis dizer que Guarulhos é maloca, é verdade. Não, o Guarulhos é. é um time de força, entende? Legal. Vamos Cara, acabar com uma música sua? Sei, sempre vão melhorando, né? Sim, evoluindo. Todos são maravilhosos, ele mas... Ele, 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 ele pensa com a cabeça assim, não, ali. Ele, não. Mas tudo bem. Não adianta, né? Mas não tem problema. <laughs> Gente, ó, muito obrigado pela presença de todos vocês na nossa live. Sintam-se abraçados e beijados. corintianos, São Paulino, Flamenguista. Todo São... mundo, realmente. Enfim, um abraço muito grande para todos vocês. Um ótimo feriado. Até o próximo programa, se Deus quiser. Agradeço a Elas, agradeço a todo mundo que acompanhou até agora. Compartilhe aqui, dá tempo. E um beijão! Vamos acabar com a música, Juliana Valiate. 24 horas no seu celular. Essa é uma composição Simbora. minha, né? Vamos lá. Você me deixa assim, assim desse jeito. Me faz de palhaça, me joga pra baixo. Só pra me ver assim. Você me deixa assim. Você me desrespeita. Na frente dos outros, me maltratando, já não aguento mais. Assim não dá mais, 24 horas em seu celular. E eu jogada pelos cantos, implorando por seu amor. Assim não dá mais, 24 horas em seu celular. E eu jogada pelos cantos, implorando por seu amor. Assim não dá mais. Eita, obrigado, gente. Fique com Deus. baixa o aplicativo da Rede Gira Brasil também, tá bom? Vale o Play Store, baixa lá. Muito obrigado, até a semana que vem. Alô, produção? Um beijo, muito obrigado a todos aí. Rede Gira Brasil. Canal no YouTube também, fique à vontade, Diego Paredão, programa Diego Paredão no Instagram e também na, na fanpage. Lá você tem os bastidores, tem a gente brincando, conversando, falando, os próximos convidados. Tá bom? Muito obrigado e até a semana que vem. Valeu!